Hoje é o Dia das Mães e viemos aqui parabenizar todas as mamães, desejar um feliz Dia das Mamães a todas as mulheres aguerridas, a minha mãe que abdicou da própria vida para nos dar atenção, até o alimento, ficou várias vezes com fome para nos alimentarmos, darmos o que comer. E cuidou do meu pai, cuidou de todos nós e é uma guerreira. Meus parabéns. Meus parabéns também para minha sogra, que é a mãe da minha esposa, que me deu o privilégio de ter uma mulher do meu lado. Ana Maria, beijo, feliz Dia das Mães. Para as minhas tias, Eusita, Maria, minha tia Marinalva, enfim, minha tia Bárbara. Meu abraço, um beijo, meu carinho. Para a Fátima, minha cunhada, que é mãe do Bruno, a todas as mulheres, mamães, as minhas amigas aqui da rede social. Eva, que é mãe. Eva. A todas que são mamães, meu forte abraço. Peço desculpa, perdão por aquelas que eu não lembrei do nome aqui, mas está no coração. E a minha esposa chegando aqui, gente, dá um abraço para todas as mamães aí, Cláudia. Feliz Dia das Mães para todas as mamães. Minha mãe. Feliz Dia das Mães. Tchau, tchau, gente. Tchau. Também dedico para Helena Maria e